Sejam bem-vindos ao meu canal do YouTube e à minha campanha de patrocinadores Patreon. Este canal contém centenas de vídeos sobre linguagens de programação, arte digital, tecnologias em geral e vai continuar a crescer com mais vídeos e mais conteúdos sobre estas temáticas. Todo o conteúdo deste canal é de acesso inteiramente livre para todos e envolve muitas horas de dedicação para a produção dos conteúdos. Por esse motivo, estou também presente no site Patreon, onde estou a pedir a gentileza de patrocinarem o meu canal. Desta forma, poderei dedicar-me de uma forma mais motivada para a produção de mais videotutores. Além disso, todos os valores angariados através do vosso patrocínio serão aplicados no melhoramento dos equipamentos para a produção destas aulas, bem como para a aquisição de novos equipamentos eletrónicos para a produção de novos conteúdos. Poderão patrocinar o meu canal por apenas $1 mensal. Ficarei eternamente agradecido pelo vosso gesto. Mas se pretenderem patrocinar o canal com valores superiores, terão acesso exclusivo a um conjunto de regalias, como por exemplo todos os projetos, ficheiros, imagens, sons, etc., utilizados nos vídeos, bem como esclarecimentos de dúvidas de uma forma mais personalizada. Visite a minha página Patreon no link indicado no vídeo e também disponível na descrição deste vídeo e fique a conhecer as condições oferecidas. Relembro mais uma vez que todos os vídeos deste canal continuarão sempre a ser de acesso inteiramente gratuito para todos. O meu nome é João Ribeiro e obrigado pelo vosso apoio.